Não deu? Não deu? Põe um pouco mais. E aí, Claudio? Como é que tu tá? Aqui não é fácil, cara. Olha aqui, ó. Dá uns medo quando começa a erguer, né? Se ela voltar aí. Não sei. Mais um pouco de gás. Agora que eu conheci o que é. Família Tebaldi aí tentando subir. O que mais subiu aí? Yeah.
Eu já... Vamos só estudando o caminho. Subiu aí, cara? Hã? Subiu ainda? Mas 4 vezes já? Sempre menos? Não. Vira e mexe, foi bem. Bidim tem, gente? Que é isso aí? Fiasqueira? Olha o Dedé. Se não acelerar, não vai. Tá na média, tá na média. Tá bom, né? Essa é a e agora? Agora que vem a parte boa. Eu acho que joga pro lado de lá. Morinho, né? Tá louco. Olha o galão de novo. Ai, zé! Olha o botaco que o Tebalde subiu aí na merda. É, tá tu e o Tebalde. E ele? E olha, se o cara vai botar os pés, tem filha da puta. Não, eu tô rindo com o outro lá, o passamar. Ué, eu é a moto, né? É pro cara ter uma noção do que é o negócio. Olha só. Isso aqui é a subida, né? Aí tu pode puxar ela pra cima. Esse é uma volta curta, né? Puxa, olha lá, vai. Ah, tô com câimbra. Mateus. Toma, vagabundo, ela saltou lá embaixo. Olha o Samai se cagando.